Oi, galera, boa noite, não sei se é boa noite ou boa madrugada ou já é bom dia. Agora são 19 horas e 23 minutos, eu parei aqui no pedágio de Flores da Cunha, preciso gravar esse vídeo agora, galera. Hoje eu tive um dia meio difícil, ontem à noite eu corri em casa deixar a Gabriela, né, que ela tem aula, né. Até eu gravei um vídeo anteriormente, tava toda feliz hoje em casa, fazendo almoço correndo, que a gente tinha que seguir viagem. Aí, saímos de casa, era 1h30 da tarde, para as 4 horas estar aqui em Farroupilha. Está lá em Farroupilha, minha carreta foi encostada hoje para carregar, meu patrão levou, mas eu teria que buscá-la. Só que, pela primeira vez em, acho que quase 4 anos, os 4 anos que eu tenho, 4 anos e pouco já, que eu tenho esse carrinho, meu Ford Ka. Em todo esse tempo, a primeira vez aí que ele deixou a gente na estrada. E foi hoje o dia, né, gente? Fim de semana. Infelizmente, né? Chegou no caminho, não teve jeito. E o William sempre me dizia: amor, vamos trocar de carro, vamos trocar de carro. Eu disse: não, William, não. Eu nunca fui assim, sabe, gente? De querer botar dinheiro em carro. Porque eu acho que, um pouco pelas dificuldades que eu já passei na minha vida, eu aprendi a ser pulso firme e muito cautelosa com dinheiro, muito assim, pé no chão. Eu não boto meu dinheiro fora, o carrinho é bom, o carrinho nunca incomodou, então pra mim é um timinho que tá ganhando, então não vou mexer nele, né? Penso, claro, quem não quer ter um carro melhor, né? Mas olha o dinheiro, que hoje em dia tá tudo tão caro, né, gente? Aí tu pensa, vá, vou investir o dinheiro num carro, uma coisa que fica no relento do tempo lá em Farroupilha, atrás da casa do meu patrão lá, fica lá. Enquanto eu tô trabalhando, tô viajando, não é uma coisa que a gente usa, né? Aí eu fico com dó de botar o dinheiro, investir numa coisa que a gente usa muito pouco. Eu sempre pensando em mais, investir em imóvel e pensar no futuro das crianças. Logo tem faculdade, tem 3 filhos aí, quase na época de faculdade. Tem um aqui no ventre que final do ano tá aí já, né? Então a gente tem que ter, né, galera? Mas acho que chegou a hora de trocar de carro. Ai, meu Deus. Aí, galera, hoje, assim, ó, o dia foi difícil, foi. Mas eu quero fazer um agradecimento muito especial para 2 pessoas. Claro, em primeiro lugar a Deus, que é aquele que tá lá em cima, sempre socorrendo e jogando os anjos para cuidar da gente, né? Uma que eu não tava sozinho, ele tava junto comigo e deu tudo certo. E outra, gente, apareceu um amigo do canal do YouTube, Marcos Mota. Ou Motter, agora eu não prestei atenção no final do nome. Esse anjo, eu tenho uma loja de informática ali em Caxias do Sul. E ele é ciclista, né? Por esporte, bicho velho. Tem uns vídeos dele no YouTube aí com aqueles carter, sabe? Aqueles carrinhos massa lá. Aí agora ele tá no ciclismo, muito louco, muito louco. Um ser humano incrível. Foi lá, ofereceu ajuda, tentou nos ajudar. Mas infelizmente o carrinho não queria ir dali. Aí a gente botou ele lá no posto e trancou, vazamos embora. Marcos nos levou até a Farroupilha, nos levou no posto, onde estava o VM. Aí a gente pegou o VM, foi lá onde estava a minha carreta carregando. Cheguei lá, graças a Deus a carretinha estava pronta, as notinhas dentro, tudo certinho. Agora o William deu um tirão, tá na minha frente, para ele andar levinho, né, para trocar o CFO da minha fruta. E enquanto isso, eu tô indo aqui, né, gente? 30.400 de fruta na paleta do Rai. Aí vamos devagarota, que a serra aqui é pesada, né? Então, Marcos, ó, querido, Deus te abençoe. Hoje tu foi um anjo. Que Deus possa te retribuir em dobro a gratidão que eu e o William hoje ficamos por você. Queremos te rever novamente. Obrigada pelo carinho, pela atenção, pelo respeito e pelo grande favor que tu fez pra gente. Numa hora de apuro, ia tentando achar alguém da empresa, meus patrão, tudo um foi andar de bicicleta, um foi não sei pra onde. E é desse jeito sempre, né, gente? Vamos entrar em detalhes. E em segundo lugar, meu compadre! Compadre Vinícius Machado, ali do São Marcos, querido, prontamente tá indo buscar o nosso carro lá. E já vai levar pra uma oficina lá em São Marcos, os conhecidos dele. Então, tô tranquilo agora, tô indo trabalhar com tranquilidade. Meus filhos estão bem, a não ser meu pai, estava um pouquinho doente hoje, fiquei um pouquinho preocupada com o meu gringo lá, mas vai dar tudo certo, né? Eu sou muito nervosa, fico toda emocionada, mas é as coisas. Se o carro estragou ali, não era para chegar lá com ele, então Deus sabe o que faz.
Graças a Deus a gente tem condição pra arrumar. Então vai dar tudo certo, né, gente? Um beijo, gente. Obrigada, Marcos. Obrigada, Vini. E obrigada a Deus, né? Por esse dia que tá se terminando bem. Aliás, não tá terminando. Eu tenho uma madrugada pela frente. Eu conto muito com Deus que essa madrugada renda. Eu dormi muito bem essa noite em casa. Tô parada desde quarta-feira, né? Que eu tava ali em Farroupilha esperando carga, fazendo manutenção do caminhão, instalando minhas coisinhas do Zelame ali, botando os acessórios, coisa arada. Deu pra descansar, deu pra dormir bem. Então hoje eu pretendo rodar a noite. Agora já são 19 horas e 30. Eu quero andar, mas não sei se eu vou conseguir. Então, seja o que Deus quiser. O William trocando o CFO da fruta lá. A gente vai indo devagarota, tá sono, a gente para. Mas eu gostaria muito de poder adiantar, porque eu tô indo pro CEAGESP de São Paulo. Lá é pura bucha, né, gente? Tem que desengatar. E eu tenho 4 entregas no São Paulo. Então eu tenho que agilizar pra minha semana render. Comissionado é assim, trabalho na pressão. Gente, falando sobre as camisetas. Eu e o William estamos indo pra São Paulo. Eu vou pro CEASA de São Paulo. Amanhã de tardezinho e segunda-feira, acredito que praticamente o dia todo, eu estarei no CEASA de São Paulo. Então se alguém quiser as camisetas e até os cordões que a gente vai pegar ali em Curitiba agora, que o Luquinha deixou pra nós lá, vai ter agora a camiseta branca, preta, todos os tamanhos e os cordões pretos com letreiros azul e rosa. Tá bom, gente? Os amigos que quiserem aí pegar em mãos, apertar as munhecas aí, será um prazer. Tá bom, gente? Só não bato de noite no meu caminhão que eu fico com medo. Não abro a porta. E uma que também, as bocas, as más línguas, se verem a gente conversando com alguém de noite, já sai falatório, aquela coisa toda que eu prefiro evitar sempre. Tá bom, gente? Um beijo no coração, bom fim de semana pra todo mundo. Vamos seguindo a viagem aqui, com Deus e os anjos, vai dar tudo certo. Vamos finalizar aqui, que o William tá bem na minha frente. Um beijo, meus amores. Deus abençoe cada um. Marcos, Vini, beijo.